Hora de desmontar a ventoinha. Nas costas dela aqui vão 3 porcas, número 10. Tirou, como eu já adiantei aqui. A carcaça dela solta. Na frente dela aqui, ela tem um anel de travamento. Esse anel de travamento você só puxa ele lateralmente. Soltou. Beleza. Vamos ver o que tem aqui dentro.